Põe nós tem peixe aí. Muito piaba. Tem balinha aí, tem peixe? Rasgado. Não tem. Rasgado. O buraco ali, ó. Se tiver, tem ali, ó. Aquele buraco. Tu a gente vai te azar dele? Pra sair. Essa aí tá velha. Entendeu? Pegou não. Isso quando tá abaixado assim, né? Rasgado aí. Mas quando eles morrem, sobe, né? Fica vivo. Aí. Eu fico alinhado. Dentinho bem grandão, bem aí, ó. Alinhado. Olha o tanto seco, ó. Que bem aqui, ó. Foi mesmo? É o pau pra fogueira. São João. Fogueira de São João vai ser grande. Bora lá. E vai ser bom. Girando. Pode falar? Aí, eu tô aqui. Mais pra cá. Fica mais. Então, pessoal, agora nós vamos pegar mais lenha. Vamos pegar ali outro carnobeiro que tem ali, ó. O outro é mais pesado também. Vamos buscar pra fogueira de São João. A menina já vem ali, ó. Vamos lá, pessoal. Aqui é a barragem, ó. O sol ali, ó. O sol tá se pondo. Ela cozinha o feijão, isso aí. Ah, você quer o feijão. Vamos fazer a fogueira. Vai se levar aí, ó? Ah? É, não, vamos levar isso aqui, eu vou nisso. Pode? Pode, acho que não pode. Mas fica só no meio, pra molhar com... Ah, E dá pra levar, gente? Ai, Yeah. o pé, já tem o pé. Yeah. não, meleco. Não, yeah. É o meleco. Foi a fuga. Bora. Vou dar uma mantinha. É folhinha de mameleiro. Tá tudo certo. Pra onde? É pra leso, mas
É da lesma. A lesma? Que trouxa, essa lesma aí. Não, que fila de trouxa. Foi tu que trouxe esse leite, não é isso? Foi a Aline que trouxe. Ah, o bicho dele saiu de dentro, foi. Não, Hã? A lesma de dentro do coisa. Não, caracol, caramu, É. caramu. Caramu. Você tá sentindo uma coisa assim? E a tua mãe? a mulher não tá sentindo não. Não tá sentindo coisa, eu tô. Não, é só ele que tá sentindo. Eu vou ter que a tua mãe. Tá em casa. Passou foi. Tá pegando a lenha. Passou as folhas verdes que é a limpa. Tá pegando a lenha, tirar esse banho. Por isso que era só tu que tá sentindo. Eu peguei aonde? Eu peguei a lenha. Tirar tu lá, vó. Eu peguei a Leva. lenha. Ajuda pra mim mais. Olha lá que ela pegou. Mais uma lenha. Toma então. Olha, você vai ficar aí, é? Bora, negado. Exato. Vamos cair aqui dentro da água. Pegando a lenha pra fogueira. Fogueira. Lenha pra fogueira. Tá muito pesado esse pau. Aí se eu levar uma topada, o carro... Ixi, Maria. Aí se eu levar uma topada, esse pau cai em cima de mim. Tá muito pesado. Tem que ver devagarinho. Quem atrás é mais lindo, né? Vermelho. Vem pra fogueira. Vamos jogar. É a famosa. Eu tava ficando bem em cima. Eu ficou bem em cima da certinho. Vai.